É bom é quando ela tá ó, mexendo. O gato tá. O gato tá mamando. Mamando na cachorra. Pô. Ei, isso aí é mãe errada, rapaz. Ô, isso aí é mãe errada. Essa mamãe, ó, tá tendo um bico. Olha, apertando as tetinhas da cachorra. Só o Márcio. Sali. Só a armada do Márcio mesmo. Não quer dizer largar não. Não, é minha mãe sim. Deixa eu mamar. Deixa eu mamar. Não, vai. Vai, eu te mordo. É a Alessia. Não vai mexer com a minha filha gata não.